fazer camadinhas. Sim. Alguns. Eu não queria virar para o ponto assim. Sentados no banco. Mas tem que chegar mais para trás. Não vai vir aqui. Ai, eu penso muito. Lá, já estava, já estou a olhar. Tem que ficar. Já foste. Não, mas essa é a posição que é assim. Não é mesmo, é aquilo. Eles são assim sempre. Mas pode ser. Bora! Com as suadas. Pronto ou não? Não, faltam 10 segundos. Não, falta mais.